se já não bastasse os altos preços dos alimentos em geral, agora a população da Guatemala sente no bolso o aumento do preço da carne bovina. A reportagem é do nosso correspondente Mário Rosales. É evidente o baixo número de compradores de carne bovina nos principais mercados da capital guatemalteca. O preço do produto já custa cerca de 3 dólares, sendo que há uma semana custava 2 dólares e 50 centavos. Por estar tão caro, as pessoas não compram. Antes sim, a uma hora dessas nem tínhamos mais carne e agora a carne está cada vez mais cara. A economia continua prejudicando as pessoas com o preço da carne. Temos que repassar, lamentavelmente, ao consumidor final o aumento que o fornecedor passa para a gente. O aumento foi passado dos pecuaristas aos fornecedores, que por sua vez passaram aos açougueiros. No final, as donas de casa são as mais prejudicadas, pois estão pagando o aumento em menos de uma semana de 50 centavos de dólar por meio quilo de carne bovina. É demais, está muito alto o preço da carne. Já não podemos nos dar o luxo de comer um pedaço maior, porque temos que dividir em casa para dar a todos. O Ministério da Economia afirma que o contrabando de gado até o México e Honduras está provocando o aumento do preço da carne bovina, versão que gera dúvidas entre os parlamentares da oposição. Eu acho que o que estamos vendo é uma especulação de preços e o Ministério da Economia tem que tomar medidas. Uma é importação de carne, procurar e fomentar outro tipo de redes de comércio. Até o momento, o governo da Guatemala avalia se importa 1.420 toneladas de carne para estabilizar os preços, fazendo uso dos tratados comerciais com outros países da América Central. Mário Rosales, Telesur, Cidade da Guatemala.